Caiu o clima no concurso nacional unificado. Muita gente já esperava por isso. Eu também esperava, estava ali torcendo, porque há muito tempo que eu torço para que algum tema de redação de concurso fale sobre mudanças climáticas. E acho que nada mais pertinente que aparecer a mudança climática justamente no concurso nacional unificado. No bloco 3, no bloco das agrárias, biológicas, na ambiental, e você que é dessa área e teve que escrever especificamente, eu espero que você tenha escrito muito bem, né? Eu tô aqui hoje pra gente analisar um pouquinho de como apareceu esse pedido da dissertação, quais foram os dados, quais foram as estratégias que a CESGRANRIO colocou pra gente em relação ao pedido da redação. Claro, também relembrar com você, será que você mandou bem? Será que você acertou? Será que poderia ter feito melhor? O que que você escreveu, né? Como foi a sua progressão da escrita? Será que fez coesão, coerência? Dividiu uma estrutura correta? E será que você vai ser bem avaliado? Tudo isso eu acho que passa na sua cabeça agora pós-prova. Mas fica com calma, fica comigo, que a gente vai falar um pouquinho sobre o bloco 3 agora. Oi, Rede Alunos, tudo bem? Eu sou a Chave, professora de Português e Redação aqui do Redação Online, toda semana preparando você para algum concurso, corrigindo a sua redação, te dando dicas de escrita, melhorando a sua escrita ou mostrando aquilo que você erra. O que acontece? Você erra e a gente está aqui para consertar isso, né? Dá uma conferidinha aqui embaixo no nosso site com os nossos planos de correção de redação. Se você é da área ambiental, biológica, agrária, esse aqui não foi seu último concurso. Eu tenho certeza que você vai fazer outros concursos por aí e cada vez mais os concursos trazem o quê? As discursivas. E aí vocês dizem: nossa, mas eu não tenho prática de discursiva, eu tenho conhecimento técnico. Você vai ter que saber colocar o seu conhecimento técnico na prova discursiva. Isso é muito importante. E para você ficar conferindo todas as dicas e cada vez escrever melhor, deixa o seu like, ativa a notificação e fica grudadinho comigo aqui no canal. Para a gente discutir não só o tema do CNU, mas diversos outros temas. Olha só, vamos olhar junto aqui, antes de tudo, tá? A gente vai olhar junto aqui como apareceu então esse tema do CNU, da ambiental, agrária e biológica. Primeiro, né? A gente teve aqui um fragmento de texto para ser considerado, tá? Então, diferente da prova 1 e prova 2, prova 1. Né, bloco 1 trouxe ali um guia que foi pedido para fazer, trouxe uma situação hipotética. O bloco 2 já trouxe gráficos, mais dados. E o bloco 3, que é o mais teórico, né, pensando nos anteriores, trouxe já texto. O clima atrapalha e derruba a produtividade de soja. E trouxe uma coisa muito boa, né? Trouxe a soja, tá? Trouxe produto que é plantado aqui no Brasil, que mexe com a economia, que mexe com o social, com as pessoas, né? E tem uma grande expressividade. Então ele fala que este ano todos os recordes de temperatura do planeta foram rompidos. 2023 é o mais quente da história. O Brasil foi assolado até este momento por 8 ondas de calor. Surge deste cenário dantesco a seguinte pergunta: essas temperaturas intensas têm a ver com atividades humanas? Depois de se debruçarem sobre a questão, pesquisadores concluíram sim. Há nisso um peso significativo das mudanças climáticas causadas pelo humano. E aí traz a referência do Ciência Hoje. Então, o primeiro conceito que o bloco traz pra gente é: o humano hoje interfere diretamente no clima. Então, as ações humanas são responsáveis pela interferência no clima. Isso aí é um bom repertório não só para o bloco 3, né? Inclusive para outras redações, desde que caia aí questões do clima. Acho bom você anotar, porque faria muito sentido para mim. Depois trouxe: clima atrapalha e derruba a produtividade da soja. Então, traz a soja, que é importante para o Brasil enquanto economia, e mostra que o clima interfere na economia, e aí a gente tem toda uma problemática e um dilema, tá? Bom, começa a dizer assim, que desempenho inferior tem a ver com o mesmo clima que, ironicamente, ajudou tanto na safra anterior. Resultado é melhor em áreas com irrigação, mas ainda assim está abaixo do esperado. Então, essa pontuação aqui. Depois a gente tem: ó, o enfrentamento das mudanças climáticas exige um engajamento abrangente e sistemático, de modo que as medidas propostas impliquem mudanças estruturais e não apenas soluções individuais.
Nesse contexto, considerando os fragmentos acima, usados como fundamentação em compromissos internacionais assumidos pelo Brasil e política nacional sobre mudanças de climas, a PNMC, Lei 12.187, de 2009, elabore um texto dissertativo contínuo, 35 também a 40 linhas, como vem o padrão, exceto do bloco 8, relacionando criticamente os seguintes aspectos. E aí tá os três pontos, né? Primeiro ponto traz a relação aqui, ó, a relação entre mudança climática e produção agrícola e o quadro que elas afetam mutualmente. Depois, um dilema de ter enfrentado políticas públicas de um país em desenvolvimento no contexto da chamada tragédia de bens comuns. E, por fim, uma ação indicada para que o setor agrícola possa reduzir a sua contribuição em mudanças climáticas. Olha isso aqui. Pedia uma solução, pedia uma perspectiva. O bloco 3 foi o primeiro bloco que pediu resolva. E aí a gente volta para um conceito anterior de concurseiro. Olha só, concurso público não tem proposta de intervenção. Concurso público não precisa de proposta de intervenção final. Você não deve nunca solucionar o tema do concurso público na sua redação. Mentira! A Sesgran Rio pediu no bloco 3 para que o concurseiro trouxesse uma solução. E ela pede que o concurseiro traga uma solução quando ela fala isso daqui, ó. Uma ação indicada para que o setor agrícola possa reduzir sua contribuição às mudanças climáticas e a explicação de como se dará essa redução. Então, inclusive, é com detalhamento. Olha que interessante pra gente. Você que é concurseiro de qualquer eixo, você que é concurseiro de ensino médio, de ensino superior, você que é concurseiro, anota essa dica, tá? A Sesgran Rio pediu, no contexto de como ela aborda a temática, que você faça uma proposta de intervenção. Não quer chamar de intervenção? Chama uma proposta de solução. Mas ela pediu que o assunto seja solucionado. E isso ninguém pode negar. Pode até não gostar que ela pediu proposta de intervenção, mas, todavia, entretanto, no entanto, não pode negar. Bom, então, algumas coisas que a gente trouxe aqui para vocês, né? Sugestões da abordagem. Primeiro aqui a relação, então, que seria entre mudança climática e produção agrícola, explorar como as alterações no clima afetam diretamente a produtividade, em contrapartida, como práticas agrícolas podem intensificar as mudanças climáticas. Um bom repertório era a Agenda de 2030, de desenvolvimento sustentável da ONU, dilema das políticas públicas e a tragédia dos comuns, abordar o desafio de implementar políticas que equilibrem o desenvolvimento econômico com a prevenção ambiental, né? Hoje no Brasil a gente não vive só a questão do agronegócio, que é muito falado também, mas até a questão de outras prevenções que são deixadas de lado, né? Que não são dadas atenções, né? Várias catástrofes acontecem no Brasil porque são causadas mesmo pelo homem, né? E uma outra sugestão de abordagem: ações para reduzir a contribuição do setor agrícola às mudanças climáticas, que seria sugerir práticas agrícolas sustentáveis. Acho que sim, essa sustentabilidade aqui seria muito importante, muito necessária, muito até não inovadora, né? Mas útil mesmo, útil e necessária nesse viés, tanto do concurso quanto da abordagem, da abertura que o tema trouxe. Beleza? Falei bastante, comentamos bastante de como foi abordado aí. Conta pra gente aqui nos comentários como que você fez essa redação. Ficou seguro? Ficou inseguro? Deu medo? Não deu? E aí? Conta pra gente e a gente se encontra nos próximos concursos que você vai se preparar aqui com Redação Online, na plataforma de correção, para que a gente possa corrigir a sua redação. Um beijo e obrigada por ter acompanhado essa aula até o final. Não esquece de deixar o seu like, ativar a notificação e melhorar cada vez mais a sua escrita. Tchau, tchau!